Pessoal, eu vou tirar do foco essa parte do vídeo Gradle, porque agora nós vamos importar para o nosso projeto, né? Vamos trazer para o nosso projeto os ícones necessários para a construção do nosso layout, tá bom? Então, deixa eu tirar aqui do foco essa parte. Vamos aqui dentro da pasta de recursos. Então, observem, é importante isso aqui, ó, pasta de recursos. Tá? Observe aqui. Pasta de Drawable. Nessa pasta de Drawable eu tenho os ícones que eu vou trabalhar. Então, nós vamos adicionar aí os ícones necessários para o nosso trabalho. Então, eu vou aqui, botão direito, né, na pasta Drawable, eu vou adicionar aqui um novo vetor A7, vector, né, A7. E aí eu vou pesquisar os nossos vetores aqui, né? Então, eu vou procurar aqui, primeiro, né, cliquei no ícone, eu vou procurar aqui information, né, opa, info, já apareceu aqui, ó, info. Bom, eu já tenho esse carinha aqui. Eu vou dar um nome para ele de créditos, né? Créditos. Né? Vou chamar ele de ícone de créditos. Então, repara, eu seleciono no Clipart, mudo o nome, Next, e Finish. Então, eu já tenho o ícone que corresponde aos créditos, tá bom? Esse ícone que eu vou usar aqui. Eu vou fazer um outro ícone, botão direito, New, vetor A7. Vou trazer aqui o ícone da casa, né? Da Home, né? Deixa eu ver se tem aqui home. Vamos ver. Home, aqui, home. Ok. Então eu vou chamar aqui esse ícone, mudar o nome dele, eu não esqueça, né? Ícone, underline, home. Tá aí, C de ícone. Next, finish. Ok. Então tá aqui agora o ícone de home. Vamos procurar aí um ícone que representa o cinema, né? Então, botão direito, new, vetor A7. Ícone, eu vou procurar primeiro, né? Sempre bom procurar, né? Cinema, vamos ver se tem aqui cinema, não tem. Movie. Isso, local movie. Vamos chamar isso aqui de movie. Vamos chamar isso aqui de ícone de movie. Ok? Next, finish. Eu vou dar uma acelerada aqui no vídeo, tá bom? Para você ver os ícones, tá bom? Porque o processo é o mesmo. Botão direito na pasta Drawable, escolhe o ícone, tá? Depois muda o nome e vetor A7, que é o nosso elemento, tá bom? Então vamos lá, popular, né? New, vetor A7. Vou clicar aqui, deixa eu colocar aqui pop. File, popular, file. Isso. Né? Não tem nada a ver, né? Mas eu vou chamar de ícone de popular, ícone popular. Tá? Next, finish. Deixa eu ver aqui, new. Deixa eu procurar aqui, new, vetor A7. Então, você pode me perguntar, esses ícones são gratuitos? Sim, esses ícones estão disponíveis. A partir da licença da licença Apache, tá? Licença 2.0 da Apache. Mas você pode também trazer um conjunto de ícones, você pode comprar, você pode adquirir um conjunto de ícones. Tome um cuidado, hein? Ícone tem propriedade, gente. Então, se você pegou algo da internet e não deu os créditos, isso pode dar ruim para o seu aplicativo no futuro, tá bom? Então, é importante isso. Encontrei aqui meu ícone, que é o Fireplace, ok? Eu vou chamar esse aqui de popular no passado, né? Past. Passado aqui. Next, finish, botão direito, new, vetor A7, algo que seja aleatório. Então vamos lá procurar. Então aqui está o ícone de random, né, de randomização. Tá? Ele está aqui, random. Vamos pensar aqui no ícone para apresentar um aluguel. New, vetor A7. Tá? Vou pegar esse aqui, né? Vou aqui, vou chamar esse aqui de ícone para rent, né? Confirmar o aluguel. Para mais um item. Então, tá? O próximo aqui, uma TV. Botão direito, new, vetor A7. Vamos pegar esse aqui. String. Vai escrever esse string. Vai ser nosso ícone de string. Ícone streaming. Ok, streaming. Um outro ícone, então, está aqui o nosso ícone de streaming. Novo vetor A7. Vamos procurar o quê? Tendências, né? Um ícone que representa tendência. Então, gente, tendências, né? Então, ícone de trending. Trending. Ok, next. Finish. Outro ícone. Vamos pegar um ícone para uma new ícone vetor A7, né? TV. Vamos pegar este carinha aqui, live TV. Ícone de TV. Ok, next. Finish. Aí você pode falar assim para mim: peraí, esse ícone de TV. Não poderia ser aqui inverter eles? Então vamos fazer assim, vamos renomear. Aproveitar e vamos aprender a renomear. Botar aqui o botão direito, refactor, rename. Então vou dar aqui o nome streaming que vai virar TV. Só vou renomear dessa forma. Refactor. Esse carinha aqui é o TV, botão direito, refactor. Refactor, rename. Eu vou chamar esse cara de streaming. Ícone de streaming. Streaming. Tá? Enter, refactor. Agora, esse carinha que está aqui, eu vou renomear ele novamente, rename,
só como TV, ícone da TV, tá bom? Então, ó, bacana, né? Essa coisa de trocar os ícones, né? Então agora o streaming ficou esse e o TV ficou esse, tá bom? É bacana que a gente vai fazendo todos esses testes aqui. Deixa eu ver se tem algum ícone para representar a série de TV, né? New Ventana Sect. Vamos procurar aqui, vamos ver se tem uma TV aqui, né? Nós já precisamos, né? Vamos usar esse aqui, TV Series, né? Vamos usar esse aqui, TV Series. Aí, TV. Repara uma coisa, tá? Eu tô usando online, então é importante ser isso, né? Vocês também observarem isso, né? Essa anotação que eu tô fazendo aqui.